off-road. Será que é aqui mesmo? Vai embora, vai embora, vai embora. Maluco, e agora? Não passa não, né? O único caminho para Sete Quedas é aqui? Não, Sete Quedas? É. É lá por fora? O garoto falou para eu entrar aqui.
Quê? Tá filmando. Irado esse caminhozinho aqui, hein? Adoro isso. Irado o caminhozinho. Deixa eu desligar o ABS.